覚えてる意味もないのになぜか不甲斐なくて泣いた日の夜にただ強くなりたいと願ってたそのために必要な勇気を探し求めていた残酷な運命が定まってるとしてそれがいつの日か僕の前に現れるとして Fala galera do YouTube, aqui é o Caio Teorias e Jogos, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E nesse vídeo eu vou estar fazendo a batalha do Capitão Man versus o Capitão Pátria versus o Super Man do Universo Estendido da DC, galera. E como eu mesmo já disse, eu estou considerando na versão do Superman do Universo Estendido da DC. Simplesmente porque se eu considerasse a dos quadrinhos, ele passaria o rodo no Capitão Man e no Capitão Pátria brincando. Ele venceria os dois brincando, galera. E o Capitão Pátria eu estou considerando em qualquer versão porque... pra não ser injusto com o personagem. E o Capitão Man não tem segredo, galera. Eu tô considerando ele em todas as versões. Desde que a série Harry Danger começou até atualmente em Danger Force. Eu tô considerando isso do Capitão Man, galera. E pra ser um pouquinho justo também com o Capitão Man, eu tô considerando ele aqui usando um traje de super força. Que ele mostrou só uma vez, mas que dá um leve aumento aí de força nele. Nele só pra não ficar em tanta desvantagem com relação aos seus oponentes. É só isso. Só isso, galera. E uma coisa. Nem o Capitão Pátria e nem o Superman, e nem o Capitão América, nenhum vai conhecer um ao outro. Não, ninguém vai. Galera, ninguém. E também o Capitão Pátria ou o Capitão Man não vão poder usar a Kryptonita pra derrotar o Superman, não. Não tô considerando isso não, galera. Porque se eu considerar isso, eu teria que considerar também que o Superman ou o Capitão Pátria, os dois têm lágrimas de besouro azul pra derrotar o Capitão Man. Então, vamos começar a análise. Mas antes, deixe um like, se inscreva no canal para novos vídeos. Vai, deixa o like, por favor. Vai, deixa o like, vai. Por favor, Pro Hero, você e que me assiste, por favor, faz isso, tá? Então, por favor, deixa o like, tá bom? Então, vamos continuar. Mas antes, isso, uma coisa, galera. Esse vídeo aqui tá saindo na sexta-feira, era pra ter saído antes. Só que houve algumas coisas e não deu pra postar antes. Então é porque esse tipo de vídeo aqui é muito pesado e demora mais tempo pra ficar pronto. Mas vamos começar. Começando aqui pelo Superman. Os poderes dele são super força, super velocidade, super resistência, voo, visão de calor, sombro congelante e super sentidos. Que já incorpora lá a visão de raio-x, os super ouvidos, a super audição, tanto faz, é isso. Esses são basicamente os poderes do Superman. E agora o Capitão Pátria. É basicamente os mesmos poderes do Superman. Super força, super velocidade, super resistência, voo, visão de calor e super sentidos. Que é visão de raio-x e super audição. E diferente do Superman, ele não tem sobre o congelante. E agora o Capitão Man. Bom, ele não tem tantos poderes assim, mas vamos lá. Ele tem, ele tem com traje de combate, ele tem super força, sem contar a sua indestrutibilidade, que já torna ele basicamente impossível de se ferir, galera. E ele também tem os seus equipamentos, como armas para desmaiar o inimigo, que é basicamente tipo um botãozinho, você vai, aperta e pronto, o inimigo desmaia. Ele também tem armas que podem desintegrar o inimigo. E a variedade de armas que ele tem, galera, é muito grande, galera. É muito grande. Velocidade, ele não tem uma velocidade assim considerável, mas eu vou considerar uma velocidade acima da média para um humano. Humano, então são basicamente esses poderes do Capitão Man. Agora vamos para a análise. Força. O Superman é conhecido pela força. Ele, galera, já foi capaz de mover lá
o navio lá puxar, sabe? Ficar puxando lá um navio grandão, lá bem pesado. Não sei ao certo porque ele fez isso, mas já é um baita feito. E também foi dito lá no filme Batman vs Superman, A Origem da Justiça, que ele foi capaz de mover o sol para poder reajustar lá o plano. Neta que estava lá com uns problemas. Eu não sei se vale a pena considerar isso. Então eu não vou considerar esse feito porque ele é meio impreciso. Isso considerá-lo. Então eu não vou considerar. E também já teve o feito dele, galera, de que ele, galera, ele empalou um carro lá de um valentão que jogou cerveja nele. Só pra deixar esse valentão aí irritado. Ele pode facilmente destruir prédios. E o próprio Batman já afirmou que o Superman é mais forte que um planeta. Mais poderoso que um planeta, galera. Um planeta. Tanto que a caixa materna, que é capaz de criar e destruir planetas, servia como um mero condutor para poder trazer o Superman de volta à vida. E agora o Capitão Pátria. Como eu já mencionei da batalha do Midoriya contra o Capitão Pátria, o Homelander, tanto faz. O Capitão Pátria não tem muitos feitos de força. Ele está mais escalado em quebrar portas, paredes de aço, paredes... talvez até prédios. Prédios ele quebra. Até pode. Só que ele tem umas certas limitações aí que seriam complicadas para ele contra os seus dois oponentes. Já o Capitão Man, bom, normalmente não tem uma força tão boa. Ele já tá no ápice humano, então a força dele é sobre-humana. Mano, e ele é capaz, galera? Bom, por exemplo, ele pode facilmente destruir portas, pode destruir paredes. Só que ele tem uma certa... ele não tem uma força tão boa se comparada com seus oponentes. Eu diria que ele pode ser escalado a nível do Capitão Pátria. Eu diria que a força dele pode até chegar a um nível até que próximo do Capitão Pátria. Não tão próximo assim, mas um pouquinho próximo, galera. Só um pouquinho mesmo. E agora vamos para a resistência. Bom, o Superman é realmente um cara resistente, cara. Galera, ele já aguentou apanhar do Apocalipse, do Batman com preparo, do General Zod, sendo que a luta entre ele e o General Zod estava destruindo a cidade de Metrópole, ficava passando por prédios, ficava voando, ficava recebendo os socos de um outro kryptoniano, ficava recebendo visão de carro, calor, ele era arrastado pelo chão, galera. Ele é bem poderoso, ele facilmente aguentou apanhar de kryptonianos. Ele recebia golpes do Lobo da Steppe e não se incomodava nem um pouco, galera. Ele já aguentou lutar contra toda a Liga da Justiça, menos o Batman, porque o Batman estava ocupado resolvendo uma coisa que ia derrotar o Superman, a namorada dele, a Lois Lane. Então ele é bem resistente. Já o Capitão Pátria, como eu também mencionei na batalha do Midoriya contra o Homelander, o Capitão Pátria, ele também não tem fé de resistência, já que o Homelander nunca foi realmente explorado, assim como o Saitama. Mas, ele nunca foi realmente explorado, então nós ainda não sabemos realmente o limite de poder dele. Mas, o que eu posso dizer é que ele é bem resistente, galera. E uma coisa que pouca gente sabe é que o Capitão Pátria não é um alienígena, ele é um meta-humano. Mano, como o Flash, por exemplo. Ele é um meta-humano, ele foi criado em laboratórios. E ele não é um alienígena como o Superman. Ele é um meta-humano. Assim como, vamos lá, o Flash, a magia, a nevasca e outros por aí. Ele não tem muito ver de resistência, mas ele é bem resistente. Já aguentou um carro se jogar em cima dele. Já aguentou um prédio, galera. Um prédio se jogar em cima dele, galera. Ele é bem resistente, mas não é muito fácil explorar a resistência dele, então é complicado. Já o Capitão Man, galera, o nome indestrutível também não vem por nada, galera. O Capitão Man é conhecido por ser indestrutível, galera. Vamos lá, olha só, galera, o Capitão Man, ele já levou vários e vários tiros lá, não eram tiros de bala, também já levou tiros de bala, mas foram tiros de laser lá no computador maluco lá da caverna. Man, ele levou vários e vários tiros, só foi com a roupa destruída, nem realmente se incomodou, galera. É claro que ele já sofreu por uma certa pressão gravitacional,
Não tanto que ele nem conseguia se mover, mas isso não é um feito de resistência. Já que, vamos lá, muitos personagens muito resistentes sofrem pra isso. Então não vale a pena considerar isso, galera. E ele também, galera, uma vez já tentaram atravessar ele com a broca. Tentaram e não deu em nada. Uma vez atiraram nele com um raio lá que era pra desintegrar qualquer coisa. E não deu certo. Já atiraram nele com um tipo de canhão de fótons ou algo assim. E ele não se incomodou com nada. Mas provavelmente o maior feito de resistência, galera, foi engolir uma bomba atômica. Isso mesmo, galera. Engolir uma bomba atômica. E detalhe, galera. Não pense que ele, tipo, tava bomba atômica, a ganadora pegou. Não. Ele fez o seguinte: ele pegou o núcleo da bomba atômica, que já é tudo que importa, que vai causar o mesmo poder destrutivo que tem a bomba atômica. Ele pegou e engoliu o núcleo da bomba, que é mais ou menos o tamanho do almôndega. E ele se incomodou um pouquinho, tipo. Ele se incomodou. Mas ele não sofreu nenhum dor. Tanto que ele sempre fala, depois de se machucar, eu tô bem. Ele também já caiu de um helicóptero, já foi atropelado. E ele sempre fica bem, galera. Esse não tem nem discussão. Ele é resistente. E um detalhe de resistência que eu não considero do Superman, que já torna aí bem menos resistente que o Capitão Man, é que o Superman já foi derrotado por uma bomba atômica. Que foi o seguinte, galera. Quando uma tentativa do governo de tentar derrotar o Apocalipse, eles lançaram uma bomba atômica. E o Superman tava junto. O que aconteceu? Apocalipse voltou pra Terra tranquilo. O Superman ficou lá no espaço por ter sido derrotado pela bomba atômica. Ele só não morreu porque foi restaurado pelo Sol Amarelo. Tudo bem que levou um tempinho, mas é. É basicamente isso, galera. E agora, velocidade. Bom, velocidade o Superman tem bastante. Ele é o único personagem que realmente consegue acompanhar o Flash. E o Flash, galera, ele é tão rápido que as coisas se conseguem mover em câmera lenta pra ele. Por exemplo, uma vez o Batman jogou um batirangue nele, e o Flash e o batirangue tava vindo, aí ele ficou assim, ó. Foi basicamente isso aí que ele fez. E detalhe, galera, eu não fiz todos. Porque ele não fez assim, ele fez assim, ó. O batirangue tava vindo, ele passou pelo Flash, aí o Flash vai e pega. O Flash é tão rápido, galera. Ela que ele já conseguiu correr de uma cidade a outra. Bem rápido, já conseguiu ir pra uma cidade e sair dela bem rápido. Ele consegue viajar pela cidade em alta velocidade. E o Superman, galera, ele já foi da órbita da Terra até onde tava lá o Apocalipse. Bem rápido. Tanto que até deu um soco lá no Apocalipse pra derrotar ele, galera. É, o Superman, ele é bem rápido. Já o Capitão Pátria, bom, nesse caso ele também não é explorado em velocidade, para variar. Podemos escalar ele a nível de velocidade com o trem-bala, o que já seria um pouco de exagero se pra pensar, porque não é mais rápido que o trem-bala. Mas dá pra escalar em nível de velocidade do trem-bala, que pra quem não sabe é o velocista de The Boys. Uma cópia descarada do Flash, nem tanto descarada assim, já que o Flash é um herói que não mata pessoa, ou já o trem-bala é. Ele é um cara que mata pessoas. Uma vez ele, o trem-bala, ele matou lá a namorada lá de um cara. E depois disso, opa, desculpa. E depois saiu correndo. Na verdade, nem pediu desculpa, só disse, opa, foi mal. E nem foi mal, nem sei ao certo que ele falou, mas eu sei que ele tava cagando e andando pro que tava acontecendo. E só foi embora. Ele já até tentou trapacear a galera pra poder ganhar um negócio lá. Ah, e um feito aqui que esqueci de mencionar, de força do Capitão Pátria, que eu já mencionei lá no vídeo lá do Midoriya contra o Homelander, é que ele segurou um jato lá bem grande e jogou pra longe. Foi mal, desculpa, galera, porque não tem como esse feito, mas ainda é inferior ao Superman, galera. Então, velocidade com o Capitão Man, galera, ele não tem feitos de velocidade, porque ele é mais rápido que um humano normal. Mas não tem uma velocidade assim tão grande que se dê pra considerar. Eu posso considerar que ele tem uma velocidade sobre-humana, com certeza. Mas nem é uma velocidade tão grande se você for comparar com o Capitão Pátria e o Superman. Mas também não é como se o Capitão Man fosse ficar congelado no tempo pros dois. Não, ele não vai ficar congelado. Ele pode acompanhar a velocidade dele, mas só não vai ser mais rápido. Rápido, é, só isso. E agora, poder destrutivo. Bom,
O Superman tem grande poder destrutivo, principalmente lá nos punhos, força lá, e com a visão de calor. Com a visão de calor ele pode facilmente destruir prédios, pode destruir prédios inteiros, galera. Na luta contra o Zod, como eu mencionei, ele estava destruindo o Metrópolis inteira, galera. É, galera, ele não é fraco não, ele é bem poderoso, galera. Galera, e também, galera, ele tem o sopro congelante, que já seria uma boa opção para usar contra os seus oponentes nessa luta. Já que ele poderia, por exemplo, congelar o Capitão Pátria e quebrar ele ou só jogar ele para longe. O que já seria uma boa possibilidade, galera. E o Capitão Pátria, bom, ele não tem tanto ser de poder destrutivo, para variar, né? Bom, poder destrutivo, galera... Ele tem visão de calor, que já dá um poder destrutivo aí bacana pra ele. Pra ele, que já é bom pra ele, mas nada que se equipare a nível do Superman. Já o Capitão Man, poder destrutivo pra ele, galera. Pra isso depende das armas dele, que eu já mencionei que são bem destrutivas, por si. Não, ele tem um cachorro quente, galera, que já foi dito que com aquele cachorro quente poderia derrotar o exército inteiro de um pequeno país. O que é uma grande coisa, só pra você ver o nível de poder das armas do Capitão Man. Isso sim que é, ali nem é a arma mais poderosa dele. Imagina, galera, o Capitão Man tá lá lutando com o Capitão Pátria, o Superman. Aí ele pega lá um cachorro quente, finge que tá comendo. Aí eles ficam se perguntando por que que ele tá comendo um cachorro quente no meio da luta. E ele vai lá e atira neles. No Capitão Pátria já seria bem destrutivo. Agora, vamos lá, galera. Galera, o Capitão Man em poder destrutivo depende das armas. Armas não é como se pudessem tirá-las dele, porque isso demora tempo, mas ainda assim, galera, já é um problema para o Capitão Man, só que as armas também dele são bem destrutivas. Ele pode facilmente nocautear uma pessoa normal com a arma que ele tem lá, que é usada direto lá para nocautear lá pessoas que ficam atrapalhando, interrompendo. Tem um pelo, galera. Bom, é difícil se um tiro dessa arma poderia desmaiar o Capitão Pátria. O Superman não. Já o Capitão Pátria é difícil dizer. Se tivesse na potência certa, talvez. E agora, desvantagens. Bom, galera. Desvantagem. A maior desvantagem do Superman, galera, é o fato de que ele precisa se recarregar com energia solar, galera. O que é uma grande desvantagem para ele. E uma coisa, o Capitão Pátria é o único que realmente não mostrou nenhum tipo de fraqueza ou desvantagem. No máximo é o ego dele. Mas não há nenhum outro tipo de fraqueza, porque ó, vamos lá. O Superman é criptonita, mas eu não tô considerando porque seria injusto. E também, galera, o Capitão Man, a desvantagem dele tem várias. Várias como o ego dele também, que ele é arrogante. Não, nem sempre. Às vezes ele pode ser descuidado, atacar sem pensar, o que é um problema, galera. E ele também, galera, olha só, o Capitão Man, por mais poderoso que ele seja, indestrutível, ele ainda é humano, galera. Ou seja, ele cansa. Ele já mostrou isso algumas vezes, que ele pode cansar. Tanto que uma vez ele ficou lutando lá com o Riker por um tempo, e depois ele acabou cansando. E... coisa que o Capitão Pátria poderia explorar, já que ele tem essa vantagem por não demonstrar nenhum tipo de fraqueza e poder lutar mais tempo do que seus oponentes. E agora chega de conversa. E quem vence essa batalha, galera? Bom, o vencedor dessa batalha é... vou narrar aqui. Vamos lá. O Superman se encontra com o Capitão Pátria. Atria, e ele diz que vem em nome da Liga da Justiça e pede para ele se entregar pacificamente e não usar a força. E em seguida o Capitão Man chega e diz que os atos dele são horríveis e que ele precisa ser preso, falando isso do Capitão Pátria. É claro que ele também menciona o Superman, já que ele não acredita nesse poder de Deus. Onde o Capitão Pátria fica furioso e vai atacando logo o Superman, que joga ele para longe. Depois disso ele usa a visão de calor no Capitão Man. E depois disso ele vai para cima do Superman. E eles começam a lutar. Enquanto o Capitão Man ele coloca seu traje de super força e prepara algumas armas. E enquanto acontecia a luta do Superman com o Capitão Pátria, o Capitão Man vai até
até eles e começa a atirar nos dois com a arma nocauteadora deles. Isso já causa um certo dano no Capitão Pátria. Quanto ao Superman, não causa nenhum dano que precise se preocupar. Onde o Capitão Pátria ataca o Capitão Man, só que o Superman o segura e o joga pra longe. E então, a luta entre eles continua. Só que quando eles já estavam mais perto do chão e a luta tava pra ter um final, o Capitão Pátria é nocauteado pelo Capitão América. Que é Capitão América, pelo Capitão Man, já que ele teria usado a potência certa. E então ele diria que ele não acredita que o Superman seja um deus e que ele deve ser morto agora. E então o Superman diz para eles pararem com isso, mas o Capitão Man não aceita e já parte ao ataque. Onde acerta um soco no Superman que o joga um pouco para longe. Onde o Superman volta e já sai atacando o Capitão Man, que dá vários e vários socos no Capitão Man, mas ele não sofre nenhum dano. E o Superman fica surpreso por o Capitão Man não ter sofrido nenhum dano. E o Capitão Man fala a sua famosa frase: "Eu tô bem." E aí então o Superman pergunta pra ele por que ele não consegue ferir o Capitão Man. E o Capitão Man responde que ele é indestrutível. Onde o Capitão Man fica surpreso. Onde o Superman vê que não poderá derrotá-lo na base da força bruta. E então ele decide congelar o Superman. E aí então ele faz isso, só que o Capitão Man ele consegue se libertar, onde ele fica surpreso. E então o Capitão Man começa a usar as suas outras armas contra o Superman, que já vai causando vários danos ao Kryptoniano. Só que aos poucos o Capitão Man também já estava cansando. E então essa luta se estenderia por muito tempo. E assim os dois já estavam cansados e o Superman já estava esgotado. Por falta de energia solar. E o Capitão Man também já estava muito cansado. Mas o Superman ele acaba caindo de cansado no chão, tornando assim o Capitão Man o vencedor dessa luta. Pois é, galera, o Capitão Man seria o vencedor dessa luta. Só que isso seria complicado e teria também muitas chances de dar um empate. Já que, vamos lá, o Capitão Pátria só está indo nessa luta mesmo só para morrer, porque ele poderia ser facilmente derrotado por qualquer um dos seus oponentes. Ele iria lá só pra se esforçar um pouquinho, tentar enfrentar os dois e perder no final. Mas em questão do Capitão Man, olha só. Primeiro, ferir ele é impossível. Enquanto o Superman já foi derrotado por uma bomba atômica, o Capitão Man já engoliu uma bomba atômica e resistiu como se não fosse nada. E o Capitão Pátria, galera, o Capitão Pátria foi dito que ele pode ser derrotado por uma bomba de hidrogênio. E o Superman, ele é mais forte que um planeta. E o Capitão Man já resistiu a uma bomba atômica, que é mais poderosa que uma bomba de hidrogênio. O que faria com que qualquer um dos dois pudesse vencer o Capitão Pátria. Mas a questão agora é a seguinte: quem dos dois derrotaria o Capitão Pátria? Bom, é mais provável que o Superman derrotasse, mas o Capitão Man poderia acabar interferindo e nocautear o Capitão Pátria antes que o Superman pudesse realmente derrotá-lo. Mas aí quando começa esse combate de Superman versus Capitão Man? Bom, galera, aí é complicado. Por um lado, ambos não conseguem realmente ferir um ao outro. O Capitão Man até poderia feri-lo, pois o Superman não é indestrutível e nem invulnerável. Mas seria complicado, galera. Então, o Superman não teria muitas alternativas. Jogar o Capitão Man no espaço é inútil, pois uma vez ele ficou no espaço e não sofreu. Ele continuou até cair na Terra. E uma coisa, galera, é que ele não poderia simplesmente jogar no espaço, porque ele ia voltar uma hora ou outra. E mesmo que ele deixasse ele para congelar no vácuo do espaço, ele é indestrutível, não sofreria. Ele já mostrou que pode sim sofrer a frio, só tem que ser uma temperatura muito grande. E também tem que levar tempo para essa temperatura realmente fazer efeito. E até lá já teria voltado. Então, essa luta acabaria, galera, assim que um dos dois não aguentasse mais lutar, até o Capitão Man ficar sem forças e o Superman ficar sem energia solar. Só que se a gente colocar na balança de possibilidades, galera, a chance do Superman ficar mais sem energia solar depois de ter enfrentado o Capitão Pátria é maior, galera. E o Capitão Man já estaria menos cansado por não ter lutado tanto, o que tornaria o Capitão Man o vencedor dessa luta. Então comenta aí embaixo, galera. Concorda comigo, discorda de mim, comenta aí embaixo. Então esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. Deixem um like, se inscrevam no canal. Então esse foi o vídeo, galera. Valeu, falou e fui.